Summer after high school when we first met. We make out in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday, we got matching tattoos. Used to steal your parents' liquor and climb to the roof. Talk about a future like we had a clue. Never planned that one day I'd be losing you. Retornamos com o programa Nova Mulher. Você já conferiu as novidades em óculos de sol aqui da Ótica Designer? Ainda não? Então dá uma espiadinha. Agora você já sabe, né? Essas novidades todas na Ótica Designer em Lucas do Rio Verde, na Avenida Paraná. Aproveita e vem pra cá, porque tem lindas bolsas da Kipling, que eu vou mostrar pra você daqui a pouquinho. Porque agora, Fábio Pedrotti nos mostra o perfil do Facebook de Jéssica Priscila. Bom dia, Elisa. Bom dia aos telespectadores do programa Nova Mulher. Muito bem, então. Estou aqui para revelar o perfil de Jéssica Priscila. Ela que tem 113 amigos no seu Facebook, é uma artesã de mão cheia. Vamos dar uma olhadinha nas suas fotos, então? Olha só. Este é um dos trabalhos realizados pela Jéssica. Vamos curtir. Olha só, decoração de festas é com a Jéssica Priscila. Olha só, que lindo, né? Vamos curtir também. Ela faz todo tipo de decoração. Muito incrível, muito bonito. Essa é a Jéssica, olha só. Olha só, quem que será que é essa bailarina, hein, Jéssica? Vamos curtir esta também. Olha só que lindas, né, essas duas. Vamos curtir esta foto também. Mais uma vez. Olha só, pose pra foto. Olha só a foto de capa da Jéssica. Será que são seus filhos? Provavelmente, né? Olha que lindos eles dois. Vamos dar uma olhadinha, então, na linha do tempo da Jéssica Priscila. Ela tem vários posts, várias fotos, várias frases. Olha só. Nunca desista de um sonho, lembre-se. Milagres acontecem todos os dias para aqueles que trabalham duro para realizar seus sonhos. Muito linda essa frase. Vamos curtir também. Vários posts da Jéssica Priscila. Esse foi o perfil de Jéssica Priscila. Acesse o nosso Facebook, facebook.com/programa.novamulher. Elisa, é com você. Que querida essa Jéssica, né? É uma artesã de mão cheia. Pensa numa mulher que sabe fazer trabalhos belíssimos. Jéssica, muito obrigada pelo seu carinho. Um beijo para você e para os seus filhos também. Nós continuamos aqui na Ótica Designer e queremos mostrar para você essas novidades da Kipling. São mochilas de vários tamanhos, modelos lindos, cores variadas. Essas cores são bem a cara da mulherada, né? São cores vibrantes. Tem no vinho, no rosa, no pink. E aqui desse outro lado, a cor tradicional. Não tem como errar, né? Preto é preto em qualquer situação. Seja numa bolsa, numa camisa, numa roupa. A cor preta é sempre muito bem-vinda porque combina com tudo. E nesse caso, da Kipling, tem até o macaquinho, né? Que é o chaveirinho próprio que vem nela. Olha que linda! E aqui algumas carteiras também de vários tamanhos. Novidades que você encontra na Ótica Designer em Lucas do Rio Verde. Acha que só tem isso? Não, tem muito mais. Agora nós vamos mostrar para você as bolsas da Vitor Hugo. É uma preciosidade aqui da Ótica Designer. Eu sempre digo que Vitor Hugo chama atenção, né? Essas bolsas são lindas, as carteiras também. É cada uma que tem aqui, você fica assim olhando e não sabe qual escolher. Dá uma olhada desse lado. Essa gândola está simplesmente demais, né?
Tem de vários tamanhos, com um bolso na frente, outro diferente aqui, bolso inteiro, sem, que também é perfeita. Agora, dá uma olhadinha nesse lançamento Vitor Hugo. Não é linda? Olha o detalhe na lateral. Para mulheres poderosas, né? E o mais interessante, vou fechar o zíper, tá? Duas opções. Tá linda? Cabe muita coisa aqui dentro, gente. Perfeita, ó. O que você prefere? Assim? Ou assim? Aberta na lateral. É um detalhe perfeito, né? Vitor Hugo, é claro, simplesmente demais. Quer conferir essas novidades? Eu já falei, mas eu vou repetir. A Vitor Hugo, ou melhor, bolsas da Vitor Hugo, é claro, essa marca você encontra na Ótica Designer aqui em Lucas do Rio Verde. Ótica Designer, Vitor Hugo, Amy Officer, tudo isso pra você aqui. É o programa Nova Mulher, que vai ficando por aqui. Nós agradecemos pela sua audiência e voltamos, é claro, em breve. Tchau. Oferecimento Ótica Designer Look Modas Ideias Publicidade e Eventos. When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside?